Colégio Objetivo de Americana, estamos muito felizes com mais uma formatura e a cada ano que passa a gente sente que a festa está sendo cada vez melhor. Eu quero aqui aproveitar para parabenizar a comissão de formatura e também a Prime. Olha, muitos anos que nós trabalhamos com a Prime e na pessoa do Paulo eu quero dizer o nosso muito obrigado a cada ano que passa. A nossa festa fica mais bonita, os nossos alunos ficam felizes. Prime, vocês estão de parabéns, juntamente com toda a comissão de formatura, que organizou essa festa maravilhosa. Meu nome é Giovanna Rolouca, eu sou do Colégio Objetivo Americana e eu tô aqui para falar um pouco da minha experiência com a Prime. Hoje, na nossa formatura, foi a nossa colação de grau foi a coisa mais linda, super bem organizado. Todo mundo muito pronto em nos atender. Desde o momento em que a gente chegou aqui para colocar as becas, as fotografias com a família, foi tudo excelente. Eu só tenho a agradecer a Prime. E amanhã é o nosso baile. Oi, pessoal. Boa tarde, tudo bem? Eu gostaria de dar boas-vindas a todos a esse evento da nossa ITEC agradecer a presença de todos que estão assistindo e anunciar, né, o nosso palestrante, que é uma pessoa muito querida, né, por toda a comunidade da, da ITEC Fernando Prestes, uma pessoa super conhecida no mundo do design interiores, aqui em Sorocaba, região, além de ser um super profissional, é um super é, influencer, né, no Instagram, nas redes sociais, né, e a é meu pedido, ele está aqui para conversar, para bater um papo com vocês, tá bom? Então, com vocês, né, o designer de interiores Eduardo Menegazzo. Olá, Adri, tudo bem? Tudo bem, e você. Obrigado aí pelo convite. Tudo ótimo. Obrigado pelo convite, por essa recepção. Foi Obrigada. um prazer enorme. É, está sendo um prazer enorme falar com o pessoal é, a respeito aí da profissão. Acho que vai ser bem legal, vai ser bem produtivo o papo, e é, eu espero colaborar aí com a galera de alguma forma. Obrigada, Edu. Obrigada por ter aceitado o convite e agora eu deixo com você. Tá bem, obrigado. Olá, gente, tudo bem? É um prazer enorme como eu acabei de falar, bater um papo aqui com vocês sobre a profissão de design de interiores, é... então assim é uma profissão que tem muitas vertentes, é muito gostosa é... e para mim falar sobre design é um negócio que é incrível. Eu lembro que na época da faculdade eu tinha um professor que falava que é, eu era personificação do design de interiores, então assim eu me achava, né? Porque eu gosto do que eu faço e ser a personificação disso é muito legal. Bom, para começar eu vou falar com vocês aí um pouquinho sobre a minha trajetória. Né? então quem eu sou, qual idade eu tenho, todas as minhas formações, e a gente vai bater no papo aí. Eu combinei com o pessoal que, se vocês quiserem ir fazendo perguntas, eu vou respondendo essas perguntas no decorrer aqui do nosso papo para ficar mais fácil para também ir pegando os ganchos aí para a gente ir conversando. Tá bom, pode passar por favor. Uh, então, eu me chamo Eduardo Francisco Menegasso, eu tenho 38 anos. Antes de ser designer, eu sou formado em letras português. Depois disso, uh, eu emendei uma faculdade na outra. Então, uh, eu terminei uh, design, uh, letras em 2008. Em 2009, eu já ingressei em design, então faz 11 anos que eu sou designer de interiores. Uh, depois disso, eu fiz uma, uma, uma pós-graduação pelo SENAC em, em arquitetura comercial. Então, os projetos comerciais são as pupilas dos meus olhos. Embora eu ame fazer projeto residencial, mas eu gosto bastante dos projetos comerciais. Inclusive, eu até trouxe alguns para vocês verem. Uh, e depois disso, na semana passada, no sábado passado, é, eu defendi a minha monografia de marketing digital. Então, eu acabo de formar. É, e marketing digital. Muito bem, pode passar, por favor. Então, sempre me perguntam, né? Uh, só Sempre me perguntam aqui, é, sempre existem algumas dúvidas entre a palavra design e a palavra designer, né? Então, ah, eu, me falam assim, ah, você é design de interiores? Não, eu não sou design de interiores, eu sou. Designer de interiores. A profissão é design. O profissional é designer. Então, o designer com ER no final é o profissional. Sempre lembrem disso. Você, sendo profissional ou não da área de design de interiores, sempre lembrem que o profissional é o designer e a profissão é design. Então, design de interiores e é designer de interiores. Muito bem. Uh... Para se falar de mercado de trabalho, muitas pessoas têm muitas dúvidas com relação ao mercado de trabalho e design de interiores. Então, assim, o mercado de trabalho é um mercado muito vasto, tem um leque gigantesco para ser trabalhado. Eu sempre, quando eu dou aula, os alunos sempre têm assim: ah, eu, ou eu você, ou você designer e vou ter um escritório, ou você designer e vou trabalhar numa loja de móveis. Não, gente, existe um mundo aí, um leque bem grande. Uh, pra, de mercado de, de design de interiores. Um exemplo. Uh, um designer de interiores pode atuar como cenógrafo, pode fazer cenografia, pode fazer cenários. Uh, um designer de interiores pode trabalhar no ramo de, de mobiliário, então pode criar mobiliários, pode criar uma coleção de mobiliários, né? uh, ou então pode trabalhar numa marcenaria desenvolvendo móveis. Pode trabalhar como design automobilístico, o design de interiores dentro dos automóveis, dentro de aviões, né? Hoje nós temos aí uma grande, uma grande, uma grande fabricação de motorhomes. Motor então assim, quem faz o interior dos motorhomes, por exemplo? Então o, o design, o mercado para design de interiores, ele é muito vasto, ele é muito amplo, e isso é muito legal. Eu vou exemplificar para vocês aqui como que as coisas podem ir acontecendo aí no mercado, quando, eu quanto designer de interiores. Então, por exemplo, é, eu criei um proje dois projetos pilotos para duas lojas diferentes, uma ótica uh, e um, um projeto para uma loja de fan design, que são projetos protótipos que serão replicados em todas as lojas da marca. Isso é muito legal. Então, o que, que acontece? Ah, a gente vendeu a franquia para uma loja lá no Nordeste. Então, eu vou com a minha equipe para o Nordeste e a gente executa o meu projeto nessa loja. Essa loja é de fã design eles também vende acessórios. E eu tenho uma certa ligação aí com moda, porque eu acho. É, muito que a moda e o design. <laughs> Obrigado, Bianca Proença, falando que é minha fã, que linda. É, que moda e design tem um, um, um elo muito grande. Então, essa loja me convidou para ser curador das peças de semi-joias e joias finas deles. Né? Então, eu estou falando isso porque acaba que a profissão. Ela vai te puxando para outras vertentes uh, que têm ligação com ela, tá? Então, assim, só para reforçar, o mercado de design de interiores ele é muito amplo, ele é muito bacana e ele é extremamente criativo, ligado à arte. Então, se você curte arte, se você curte moda, se você curte criatividade, o mercado de design está aí para te abraçar e com certeza você vai ser muito bem sucedido. Pode passar, por favor. Uh, depois disso, sempre existe uma dúvida aí. Pode passar para o próximo também, por favor. É, sempre existe uma dúvida entre o que faz um arquiteto, o que faz um designer, o que faz um designer, o que faz um decorador. Né? Então acho que isso é um negócio que a gente precisa desmistificar, que a gente precisa entender. Que se cada um trabalhasse ali dentro do seu quadrado, ou falando em interiores, dentro da sua sala ou da sua casinha, todas as profissões estariam ligadas. Então, por exemplo, um arquiteto e um designer. Eu sempre falo para os meus alunos uma teoria que eu falo de teoria do ovo, que é muito simples. Então, imaginem que existe lá um ovo, casca, gema e clara. Ponto. Então, a casca. Que é o exterior, o estrutural, o que vai segurar esse ovo em pé, o que, o que vai manter esse ovo em pé, qual vai ser a espessura disso, para isso acontecer, é função de arquitetos e engenheiros. O que está dentro do ovo, ou seja, no interior desse ovo, no interior do ovo, que é a gêmea clara, é função de um, design de interiores, de um designer de interiores. Então, assim. É muito simples. Sempre que vocês pensarem no ovo, a casca são os arquitetos e os engenheiros, o centro, o que está dentro, são os designers de interiores. Isso fica muito claro para o entendimento e quebra essa história de: ah, eu posso quebrar uma parede? Ah, eu posso modificar uma. Não pode! Né? Não pode. Você precisa ter o acompanhamento desses profissionais que se especializaram nisso. Então tem que tomar bastante cuidado com relação a isso. Tá, mas e aí, Eduardo, qual a diferença de um designer para um decorador? Porque lá na minha cidade, sempre tem isso. Lá na minha cidade, não sei quem, lá não sei na onde. Bom, o designer de interiores, lembrando que, só abrindo um parênteses aqui, vale deixar bem claro para vocês que nós estamos falando de uma vertente do design. Existem várias outras vertentes. Então, tem o design gráfico, tem o design de produto, tem o design de sobrancelhas. Que agora é a moda, que não deixa de ser design, né? Mas a gente está falando de design de interiores, e até nisso a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque, ah, eu sou designer de interiores, vou fazer uma tipografia. Não, gente, para. Isso é coisa de um designer gráfico, né? Muito bem. E daí, um outro problema que a gente sempre encontra aí com, com relação à confusão das profissões é entre designer de interiores e decorador. O que que acontece? O designer de interiores, seja o curso hum, tecnólogo, seja o curso técnico que é o curso que tem na Etec, né? Ou seja, bacharel. Essas três vertentes hum, são profissionais que estudaram para fazer o ambiente das casas. Ah, mas o decorador também faz o ambiente da casa. Calma, né? só um minutinho, calma aí. os designers gente, só para vocês entenderem assim bem praticamente nós designers nós estudamos uh, eu fiz três anos por exemplo de faculdade. então a gente estuda é, para uh, resolver e da melhor maneira soluções para ambientes das mais diversas necessidades dos clientes. Tá mas resolver como? A gente estuda uma série de coisas, desde criatividade até o ponto alto, que para mim é o essencial de design de interiores, que é a ergonomia, e passando entre esses paralelos por outros várias, vários detalhes que nos fazem design, que são muito importantes. Então, por exemplo, a ergonomia, a gente estuda lá a estatura humana. Dentro da ergonomia, eu vou perceber qual é a estatura da família em que eu estou projetando, qual é a estatura das pessoas ou quais as necessidades das pessoas. Uh, hoje a gente fala muito em, em inclusão, né? Então, assim, Ivani, muitas saudades, querida, maravilhosa. Também estou com saudade de dividir aulas com você. Um beijão. Uh, então, a gente hoje fala muito em inclusão. Quando eu falo de ergonomia, a ergonomia tem muito a ver com inclusão. Então, assim, eu estou falando tudo isso só para vocês entenderem que vai muito além de escolher um móvel azul lindo, maravilhoso para colocar dentro de casa, né? Então, nós designers, a gente estuda todo esse processo, a gente aprende o que é um fantasma para muitos alunos que eu sei, mas depois isso é muito prática. A gente aprende AutoCAD, que eu sei que muitos aqui vão concordar comigo que no começo parece um fantasma. Depois a gente aprende a fazer os 3D's. Então essa imagem que vocês estão vendo aí no fundo é de um projeto que eu fiz, que já está executado, e essa imagem é uma imagem em 3D, né? E além disso, a gente tem o bom gosto de fazer as composições. Então, no caso dos designers, a composição não é o carro-chefe. Ela é algo que eu posso dizer que é secundário, que eu preciso entender e fazer o ambiente funcionar de acordo com as necessidades dos meus clientes, para daí depois eu trazer a beleza tá muito bem já o decorador eu coloquei com X porque pode ser decorador ou decorador ou designer ou a designer ou arquiteto ou a arquiteta arquiteta é... o decorador é a pessoa que ela tem bom gosto então uh... talvez a pessoa estudou talvez ela não estudou mas ela tem bom gosto ela tem feeling ela sabe uh... Uh... Fazer as composições muito bem, né? então ela deixa um ambiente maravilhoso. Ela já tem esse negócio de olhar e falar: não, aqui a gente coloca uma cortina com esse tapete, com essas almofadas e tudo mais. Né? E daí, a partir disso, ela monta o ambiente, independente se tem. Ergonomia ou não, ou se o ambiente já está pronto. Então, por exemplo, eu podia chamar uma decoradora para você, nesse ambiente que está aqui atrás de mim, e pedir, falar para ela o que eu acho interessante, ou um decorador, falar o que eu acho interessante, e a pessoa vem e transforma esse ambiente para mim. Tá bom? É, então, essas são as diferenças que a gente precisa virar chavinha e ter a consciência, né? Que eu acho que é bastante importante aí. Muito bem, pode passar, por favor. Então, na prática, basicamente, o que, que acontece aí em todo o, o, o processo de um projeto ou de um trabalho de um design de interiores. Então a gente começa lá por o briefing, que isso daí é extremamente importante. Então, o que, que eu vou. o que, que é o briefing? Né? O briefing nada mais é do que a lista de necessidades do meu cliente. Lembrando que e eu sempre falo isso, que os meus gostos não são os gostos dos meus clientes. Quando eu me torno designer de interiores, eu tenho que perceber que o que tem na minha casa, às vezes não é o que o cliente busca, não é o que o cliente gosta, e às vezes o que tem na casa do cliente também, vice-versa, não é o que eu busco, não é o que eu gosto, e tá tudo bem. Né? então, esse primeiro processo aí que a gente faz, que é o processo do briefing é justamente uh, para a gente entender e para a gente perceber o que determinado cliente é, precisa né? aí, nesse momento a gente vai, pro, vai, vai eu falo para os meus clientes que a gente invade a privacidade deles então a gente vai buscar entender como que são os usos da casa ou do ambiente que ele quer projetar quem mora, como são essas pessoas? Tem animal de estimação, gosta dessa cor, não gosta, quer isso, não quer, quer esse estilo, gosta desse outro estilo. Então, nesse momento, é justamente o momento de eu identificar as necessidades do meu cliente. Né? Eu gosto muito de falar que nós, designers, a gente trabalha com os sonhos e os anseios dos clientes. Né? Então, assim, você imagina que muitas vezes pode ser que o cliente tenha comprado o primeiro apartamento, que eu tenho bastante clientes que são assim. Né? Então, às vezes, está saindo do aluguel e está indo para a primeira casa, para o primeiro apartamento, ou terminou de construir a casa dos sonhos e quer deixar a casa funcional, bem bonita. Né? Uh, ou N outros motivos. Então, no caso de uma loja, né? que daí a gente trabalha com, com, com o, o, o sentido do visual merchandise e também da loja, para deixar a loja atraente, para deixar a loja bonita, para deixar a loja funcional, de acordo com tudo que o cliente precisa de expositor, de armários, de estoque, de área restrita. Então, assim, nesse primeiro contato que a gente tem é justamente para a gente entender quais são as necessidades e a realidade desse meu cliente. Vejam. Uma vez eu fui numa amostra, eu estava ainda faz tempo, viu? Eu ainda estava me formando, né? Eu estava lá na faculdade. Então a gente foi uma amostra e, e era meio que uma prova, assim, que o professor tinha proposto pra gente. E nós somos à mostra, e daí tinha um ambiente que chamava Ambiente do. Como que é? Ambiente do Casal Idoso. Gente, o projeto era maravilhoso, surreal, assim, de lindo, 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 lindo. Só que tinha. Pouco espaço na cozinha. Até aí, pouco espaço de passagem. Até aí, tudo bem. Todos os armários eles eram baixos. Até aí, joia, porque pessoas com mais idade não podem subir no banquinho perigo de cair. Vai guardar alguma coisa lá em cima, vai tentar pegar. E pode se acidentar, e mais uma série de outras coisas que a gente estuda para que, que esse tipo de coisa não aconteça. Muito bem. E daí, acontecia assim: por exemplo, se a senhora ou senhor fosse pegar algo no forno. O espaço de passagem era tão pequeno que encostava o bumbum, aliás, no, no armário. O espaço era tão pequeno que encostava o bumbum no forno, por exemplo, né? Então, esse é o cuidado que o designer de interiores tem. E isso é um exemplo da ergonomia que funciona literalmente, como eu acabei de falar para vocês, tá bom? Então, tudo isso a gente define na prática, justamente nesse primeiro momento, que são vezes, as essas necessidades aí uh, dos nossos clientes. Depois disso, vem a proposta e o orçamento, que, baseado nisso, a gente passa para o cliente. O cliente aceitou essa proposta, aceitou esse orçamento, a gente passa para etapas de projetos, né? E nessa etapa de projetos, que daí vem o AutoCAD, que daí vem as imagens em 3D, que daí vem a apresentação do projeto, a discussão do projeto, para a gente expor para o cliente quais são as ideias. Às vezes tem algumas alterações, né? No meu caso, uh, eu só começo os projetos executivos, que são a próxima, spa, que, que a próxima etapa. Se tudo tiver muito redondinho, então se o cliente falou para mim, não é isso mesmo que eu quero, ou se ele falou, não, não gosto dessa mesa, não gosto dessa cor, ou não gostei do layout da cozinha, então daí a gente repensa o projeto para depois a gente passar para a próxima etapa. Então, aqui é justamente a fase da gente expor. Ao cliente, quais são as nossas ideias e quais são as funcionalidades desse projeto. O que a gente pensou para a funcionalidade desse projeto, tá bom? Depois disso, é... no, no terceiro momento, vai existir aí o projeto executivo. O que é o projeto executivo? É o projeto, é pro... são os projetos na verdade, porque são vários projetos. Então aqui nos projetos executivos eu vou falar alguns, pode ser que eu esqueça de alguns porque são vários, mas só para vocês entenderem. Então aqui nos projetos executivos a gente faz os detalhamentos de gesso, os detalhamentos de iluminação. Então pontua, calcula, é... pensa, no lei... pensa na iluminação baseada no layout do projeto, né? O layout nada mais é do que a disposição dos móveis aí dentro do ambiente. Depois disso, uh, paginação de piso, paginação de revestimentos, escolha de louça, uh, é, projeto de pedras, de sapatas, de frontão, uh, e daí projeto de marcenaria, com indicação de tudo. Então, esse projeto executivo é o projeto extremamente detalhado que a gente faz e que é o projeto que geralmente vai para a obra, como o nome já diz para as pessoas lá executarem, tá? Então, aqui, eu, eu falo sempre, né? Inclusive, eu falo para o mensageiro, eu falo assim, aqui, três centímetros faz muita diferença. Três centímetros não parece nada, mas se três centímetros, se a gente comer, comer a bola de três centímetros, a mais ou a menos, ou o móvel não entra, ou o móvel uh, fica pequeno, né? Ele não encaixa como deveria. Então, aqui nos projetos executivos, é o projeto que você tem que Focar, coloca uma música relax e faz esse projeto aí para que ele seja bem executado lá na obra. Uh, depois disso, tem os acompanhamentos, né? Que daí é o projeto, depois do projeto executivo. Você mandou para a obra, você vai acompanhando a, a obra. Então, é, se vocês verem, depois vocês me sigam lá no meu Instagram, tem no final, mas é @menegaz_interiores vocês vão ver que às vezes eu estou na obra e eu mostro lá para vocês tá né? e eu também gente é muito engraçado porque assim ah, mas funciona super bem todo esse processo às vezes não né então lá no meu Instagram também às vezes eu mostro é, o que não deu certo né então assim ó oh, tô vendo aqui aqui era para ser assim ficou assim agora a gente vai ter que fazer porque às vezes acontece infelizmente ou então quando é um projeto de reforma, o projeto de, de reforma, ele sempre é uma caixinha de surpresa, você nunca sabe o que você vai ter lá. Então, às vezes acontece alguma coisa que tem alguns, é, algumas, é, alguns obstáculos aí para a gente passar, para a gente conseguir executar o projeto. Então, eu sempre coloco tudo lá. Depois dos acompanhamentos, é o fim, né? Então, daí acabou o projeto, você entrega o projeto para o cliente, muito feliz, todo mundo muito feliz. E. Aí acaba o projeto. Então, na prática, um designer de interiores faz esses seis, essas seis etapas, né? Uh, que são etapas que, depois de um tempo, elas viram projetuais, que são de projetos mesmos, de entender as coisas. Algumas coisas para a gente elas já ficam fixadas, porque a gente trabalha vários anos é, nisso, então a gente já consegue. É, a gente vai guardando na memória né, algumas coisas que já vão indo uh, natural, algumas outras coisas, dependendo do que for o caso, a gente ainda assim precisa estudar. E eu costumo dizer que um design de interiores, todos os dias tem que dar um F5, ou seja, tem que estar atualizado, porque as coisas, as tendências, elas acontecem assim, né? Embora a gente tenha algumas feiras algumas mostras de decoração tem o salão de milão e mais uma série de outras coisas ainda assim as tendências elas acontecem todos os dias né então é preciso sempre estar atualizado e eu acho que isso para mim é muito bacana é um negócio que mais que mais me deixa fascinado ainda aí pela profissão que eu acho maravilhosa muito bem pode passar por favor é... e daí eu trouxe aqui para vocês alguns Projetos que são projetos meus para vocês verem, para a gente discutir. É... Pode passar também, por favor. Então aqui eu trouxe um projeto de um apartamento. Esse apartamento ele acontece agora bem no meio da pandemia. Né? E eu acho legal, principalmente para os alunos que estão vendo essa live, que são os alunos de design de interiores, que estão estudando ainda design de interiores, eu até estava falando aqui com o pessoal, que vocês entram agora num novo contexto de apresentação de projetos. Né? Então, assim, quando é, começou a pandemia, eu, 11 anos formado, eu me senti, sabe? A, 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 a avó, quando começou a usar, porque agora as, as vozes já dominam, né? mas quando começou a usar celular, eu me senti essa pessoa, eu fiquei totalmente perdido. E agora, como que vai acontecer? Eu tinha uma obra acontecendo em Florianópolis, eu precisava ir a Florianópolis, uh, o aeroporto parou. Daí começou um surto lá em Florianópolis, eu não tinha coragem de ir para lá, né? nem de carro, nem de avião, nem de nada. E acabou que, que todo o processo do projeto aconteceu uh, remotamente então, aconteceu online, por live. Chama o pedreiro na live, chama o pintor na live para fazer o, a textura lá do, do concreto de cimento queimado na parede. Live com cliente fazendo compras, Live com o pessoal da loja e vamos que vamos para a gente conseguir aí fazer a execução desse projeto que foi um projeto de sucesso que foi um projeto que está executado e que eu fiquei bem feliz em entender como que vai ser esse novo processo de apresentação. O legal disso e falando novamente com os alunos que estão estudando design de interiores, o legal disso é tempo e custo. Então, menos custo para o cliente e para o profissional, mais tempo para o profissional. Então você está é igual estou agora falando aqui com vocês. Eu não preciso me deslocar, lógico que obviamente eu adoraria é, estar lá no salão da escola, a gente conversando, olhando no olho de vocês, que eu acho que seria muito mais legal. Mas não, não dá e você sabe os motivos. Mas eu estou aqui e eu estou conseguindo passar para vocês a mesma coisa que fosse como se a gente fosse presencial, né? Então, assim, vocês veem aí de um, de um novo conceito de design, de apresentação dos projetos, de apresentação do material que é desafiador, mas também tem o um lado bom. É história muita história do ônus e bônus. Perco um pouquinho aqui, ganho um pouquinho aqui, e vice-versa, e tá tudo bem. Então, assim. Uh, aproveitem esse processo de estudos, aproveitem que vocês estão tendo aula remoto para já começar a colocar algumas habilidades em prática, porque eu acho isso bastante interessante, tá bom? E eu acho que isso aí é o norte para todo mundo e mesmo que tudo isso, mesmo quando tudo isso passar, que eu espero que muito em breve, uh, a gente ainda assim uh, vai continuar. Usando esse sistema, porque é um sistema que funciona efetivamente. Muito bem. Então, esse projeto aqui é um projeto que ele está acontecendo em Pinheiros, em São Paulo. É um projeto de um apartamento de 73 metros quadrados. É um apartamento muito bacana, porque ele vem uh, sem, a, a, é, entre aspas, assim, sem paredes, né? Ele é com um conceito bem aberto. E daí, nos briefs com o cliente e tudo mais, as nossas várias conversas a gente foi definindo os ambientes, foi estudando como que ficaria melhor, como ficaria mais funcional, o que eles precisavam, o que eles não precisavam, ainda são solteiros, mas querem ter filhos, então são todos os fatores aí que a gente analisou e a gente chegou num bom senso. Então assim, eu trouxe algumas, algumas lâminas só com esse projeto, eu trouxe mais da área social mesmo, não trouxe tanta coisa para também não ficar cansativa. Então, aqui é o hall de entrada. Essa porta preta que vocês veem na imagem à esquerda é justamente a porta de entrada principal do apartamento. E eles me pediram aí um bar que fosse integrado com a sala de jantar. Então, eles queriam mesmo esse, esse é, clima, assim, que parece até um pouco mais comercial, com essas lâmpadas de LED subindo no painel de MDF, indo para o teto e tudo mais um tijolo palimanã ali no fundo, uma coisa mais industrial, moderno. Uh, e daí o resultado foi esse. Esse projeto está aprovado e a gente já está quase aí em fase de execução. Acredito que em fevereiro do ano que vem já fique pronto. Pode passar, por favor. É, na, na, segunda, na segunda lâmina aí, nós temos a continuação de um outro ângulo que dá para perceber... O, o lado da sala de jantar, né? Então, eu tenho aqui, reparem que o bar está na continuação lá atrás, então eu tenho aqui a sala de jantar, aqui do lado, as imagens, eu espero que esteja um pouco maior aí para vocês, mas aqui do lado eu coloquei duas cristaleiras suspensas com vidro cobre, uh, as obras de artes uh, são obras de artes que eles já têm, então. O pra você, só para vocês entenderem lá dos projetos executivos, então, para a execução desse projeto, eu precisei fazer só nessas imagens para vocês verem: projeto de iluminação, projeto de gesso, paginação de piso e os projetos de marcenaria, além do projeto de indicação de pintura, com cor de tinta e tudo mais. Então, assim, é o que eu gosto, gente. É o que eu amo fazer, e isso é muito legal. Pode passar, por favor. Então, aqui na continuação, nós temos a cozinha. Então, ficou uma cozinha quase que integrada com o hall de entrada. A única coisa que eu fiz, para deixá-la um pouco é, mais isolada, a gente colocou esses brises que eu consigo ver mas não consigo, fica meio disfarçada é, e é uma cozinha que a gente fez aí bastante funcional. Hoje existe um conceito de integração cozinha lavanderia, nesse caso eles não quiseram, então isso também é um negócio muito legal que a gente identifica cada cliente de acordo com o que eles acham. Com a usabilidade do ambiente. Então, nesse caso, nada de cozinha integrada com lavanderia, porque a lavanderia vai ficar lá dentro com depósito e tudo mais. Mas aí na cozinha a gente usou o máximo de armário. Então, a parte de cinza de cima são armários. Enfim, ficou bem bonito também. Pode passar. Depois aqui, eu trouxe esse dormitório só para vocês entenderem que é um dormitório de um apartamento convencional. E a gente, quando o meu cliente me, me conversou comigo, ele falou que ele precisava de um dormitório com multifunção, porque ele morava com os pais, mas tem namorada. E daí ele queria um ambiente que ele conseguisse ficar lá com a namorada, que ele conseguisse assistir um filme, mas que ao mesmo tempo também o sofá fosse meio móvel, enfim. E daí eu fiz esse, esse ambiente, esse dormitório. A cama, eu fiz uma cama aí suspensa, estilo loft. Uh, ali embaixo tem um armário. E é, ali embaixo tem o armário e também tem televisão. A gente vai colocar ali atrás dessa prateleira uma tela de alambrado, então vai ficar bem moderno aí, vai ficar super bacana. Pode passar depois disso eu tenho uma área de lazer, né? Então essa área de lazer aí. Eu dei um, um super F5 no que ela era para que ela ficou. E aqui na, eu coloquei essa área de lazer bem propositalmente para também conversar com vocês que existe sempre uma grande dúvida, uh, e, e sempre me escrevem, principalmente no Instagram, se designer, de designer de interiores pode ser paisagista. Se designer de interiores pode fazer um projeto, por exemplo, desse projeto aí que vocês estão vendo de uma área de lazer. Sim, pode, claro que pode, né? Então aqui eu não mexi nada na estrutura. Eu não construí a piscina, né? A piscina, se precisasse construir, ela precisa ter aí uma estrutura, um estudo estrutural e tudo mais. Eu não mexi com isso. Mas eu escolhi o vinil da piscina eu escolhi o, o mármore da borda, eu escolhi o piso, eu que projetei o, toda a parte do pergolado, né? que o carpinteiro que vai executar, eu escolhi as plantas, então eu fiz o paisagismo, mas você é paisagista? Sou paisagista, eu uh, fiz um técnico em paisagismo, então assim, você também, quanto aluno de design de interiores, depois de um tempo você pode estudar escolhendo as vertentes que você quer trabalhar, né? Então você pode fazer paisagismo, desde que você tem estudado, né? Não vale ser um profissional charlatão. Ah, eu fiz, não, não fiz, e daí fica feio. Mas estu... o que vocês quiserem ir estudando e aprofundando o estudo de vocês vai aumentando o leque. É... Do que vocês podem atuar. Né? Então, por exemplo, o que eu falei anteriormente, eu tenho ligação à moda, então eu posso, eu, eu me sinto apto a atuar como curador de uma loja de semijoias e joias finas. Eu me sinto apto, por exemplo, que eu fiz um, um curso de VM, que é visual merchandise, a trabalhar com vitrines. Né? Então, assim, vocês podem ir criando a vertente baseado nos estudos de vocês do que vocês querem atuar profissionalmente e tá tudo bem, tá bom? Pode passar por favor. Aqui são uh, os dois projetos comerciais que eu falei para vocês que eu criei e que são lojas que a gente vai replicando. De acordo com a, a, a abertura de novas lojas. De um lado é uma ótica, né? Que a gente fez esse conceito muito mais moderno, com bastante fita de LED, com piso mais rústico, é, com esses nichos para colocar o, os óculos. Então a gente fez uns nichos com serraleria, as mesas redondas, essa mesa meio coletiva, para todo mundo sentar meio junto ali, os pendentes com braços. Então, a gente fez esse conceito diferente. Foi super aprovado, foi super aceito. Então, essa loja... A, a, as duas, né? A, a ótica, já existe uma loja aberta no Taos de Campolim. Então, quem é de Sorocaba? A loja que vocês descem a escada rolante olham de frente. A ótica fui eu quem fiz, que é, o, que é uma filial dessa ótica aqui, que é o nosso primeiro protótipo. Uh, e o Taos é, General Carneiro inaugura no... No dia 27. Ai, que ótimo, Divanil. Que bom que você gostou. Obrigado. É... A do Camp... a Taos General Carneiro inaugura dia 27, semana que vem. Então, assim, eu não estou em Sorocaba hoje, né? Eu, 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 estou, eu vim para praia, estou na praia até, até domingo. E daí, na segunda-feira, eu chego em Sorocaba e vou direto para a loja, porque a loja vai abrir no dia 27. A outra do lado. É uma loja que é, chama bem Boa Presentes. É uma loja que eu inventei todo esse conceito industrial. Então, é uma loja que é muito bacana, porque geralmente, quando a gente pensa em projeto, a gente já pensa em trabalhar todo o conceito de gesso, de teto de gesso e iluminação. E essa loja, essa que vocês estão vendo aí na tela, é a terceira loja deles já. Em todas elas, o conceito que eu fiz é utilizando o teto existente. Então assim, é um senhor de um, de um desafio, porque quando você pega a loja, né, quando o mercado ou o shopping, ou seja lá o que for, entrega a loja, você olha pro teto e tem lá tubulação de esgoto, tubulação de ar-condicionado um monte de coisa... E daí eu vou, tenho uma reunião com o mercado, converso e falo: olha, eu vou aproveitar toda essa tubulação, vou pintar isso de vermelho, vou fazer isso, isso, isso. A gente vai identificar tudo o que é o que e a gente vai pintar de preto, tudo bem? E, e geralmente uh, os arquitetos e engenheiros dos mercados eles piram, né? eles falam: gente, que legal e tudo mais. Nessa loja também a gente fez todo um conceito de fechar com telha galvanizada, com pintura eletrostática. Para você para causar a ideia de que, você, de que o cliente entra dentro de um container, o piso é um, um, um piso, um, um Paviflex imitando um, um cimento queimado, um concreto para a loja ficar bem rústica. Então, assim, é todo um conceito que a gente vai criando e que daí, quando dá certo, você fala, gente, é muito legal, né? Então eu trouxe esses projetos que são projetos meus. Porque eu quis mostrar aqui que existem vertentes, né? Que existem aí um leque de, de possibilidades, de trabalhos. É, e a gente cria essa continuação, como eu já falei. A gente cria o que a gente quer trabalhar. Então, assim, tem, eu tenho colegas de trabalho que, tipo, meu, eu não vou trabalhar com residencial, porque às vezes projeto residencial, o processo demora muito. Eu gosto de proje projeto comercial, porque quando o cliente chega, eu já tenho uma data para entregar, então o projeto comercial acontece assim, e eu já entrego e tudo mais, né? Ou então, eu não vou trabalhar nem comercial, nem residencial, eu vou fazer só paisagismo, né? E daí, uh, vai para essa área de paisagismo e atende essa área de paisagismo. Uh, uma coisa que eu queria deixar aqui é, para vocês. Uma pergunta, uma, o, o importante é descobrir com o que trabalhar e buscar formação. É exatamente isso, Michele. É você apontar para o que você gosta de trabalhar. Então, ah, sei lá, visual merchandising Visual merchandising é quem mexe com a estética da loja, quem faz vitrine, visual merchandising tem tá a ver com moda. Eu, eu curto moda Então, aí ó, já dá um match, entendeu? Então, assim, eu acho que é. Se especializar no que você gosta e fazer bem. Não, não, tipo, ah, vamos especializar em tudo e eu faço tudo mais ou menos. Não, eu acho que é uma responsabilidade enorme, como eu já falei anteriormente, é lidar com o sonho de uma pessoa, né? Seja ele dono de uma loja, seja ele que já tem uma casa pronta e quer que você escolha... Uma, uma planta para pôr no interior da casa. né? Então, isso é muito importante. É, então, assim, o, a, o que eu gostaria de falar para vocês, a mensagem que eu gostaria de, de passar é justamente isso: existe uma vertente, várias, aliás, e daí você define aí é, para onde você quer ir. Eu tenho uma frase que eu esqueci de colocar no slide, mas eu vou falar aqui para vocês, que é uma frase, isso eu estou falando diretamente para os alunos de design de interiores que eu não os conheço. É, mas eu, eu gosto muito de falar essa frase, porque essa frase. Se você tiver um caderninho aí, você for estudante, pega o caderno e anota, porque eu acho que vai te ajudar bastante. Essa frase é uma frase que eu falo sempre quando eu entro no primeiro dia de aula do curso, porque assim, durante muito tempo aí da minha profissão, é, eu achava que eu não era bom porque eu olhava sempre para o lado, né? E a gente tem disso na vida. Né? É a história clichê de ah, a grama do vizinho é mais verde. Não, às vezes a sua é mais verde e você fica olhando na dele e acaba se perdendo aí na curva, né? Então assim, uh, a frase que eu falo para os meus alunos é: uh, não é, faça designer, design que é a profissão, faça design para pessoas, não faça design para designers. Vou repetir: faça design para pessoas, não faça design para designers. Vocês conseguem entender o peso dessa frase? Às vezes a gente está na escola ou a gente está na sala de aula e, principalmente no curso técnico, que existe uma miscigenação de muitas pessoas com várias idades, com várias culturas. E que é ótimo, porque para um designer conviver com várias culturas é a coisa mais rica do mundo, e para um professor então é uma troca de conhecimento incrível. Uh, então, quando você está na sala, geralmente você tá e daí sempre nas salas, né, eu, eu quando dou aula de design sempre eu dou alguma aula que é de desenho, né? Inclusive a Ivone comentou aqui a gente dá aula de desenho técnico juntos. E, e a aula de desenho técnico é manual. E daí o que, que acontece? Vamos usar a régua, a escalímetro, a, a, a prancheta e não, não, não. Tem um cara lá no fundo da sala que desenha bem porque ele é desenhista. E tem eu, que acabei de chegar nesse mundo de design e não sei desenhar bem. E daí o que, que acontece? Eu estou aqui na minha prancheta desenhando e o meu olho faz assim, ó. E daí eu vou lá. E a hora que eu faço isso daqui e o meu olho volta para o meu, a minha autoestima vai lá embaixo. E daí eu começo a pensar assim, gente, não é isso. Não é isso que eu quero para mim. Eu vou trancar esse curso. É, ou então já vem aquele professor de desenho de novo, me, me tirar o sono, né? E quando a gente usa essa frase que eu acabei de falar, e quando eu entendi essa frase... Eu falei assim, gente, para. Né? Eu estou fazendo design para pessoas. E quando a pessoa me procura, é porque ela gosta do meu estilo, é porque ela gosta do jeito que eu trabalho, é porque ela gosta do jeito que eu me comunico, é porque ela gosta. E é porque ela gosta. Quando eu faço designers o... design para outros designers que têm outro estilo de trabalhar, que tem outros gostos, eu estou fazendo tudo errado. Porque daí eu faço pensando no outro profissional e não no meu cliente. Então assim, o meu conselho aqui que o meu tempo já está quase estourando, o meu conselho é assim: foca no seu, aprenda. Você está na escola, você não está num concurso de competição de reality show. Você está na escola, você está para aprender. A linha seu torta, apaga, faz outra. A linha seu torta de novo, amassa o papel, e joga no lixo. Joga raiva no lixo. E daí senta, respira e começa de novo que vai dar certo e vai por mim que dá. Tá? É... Minha esposa é psicanalista, Escutou sua frase e disse que isso temos que levar para qualquer profissão. Para... Ah, obrigado, Túlio. Mas é verdade, gente. Eu estou fico... oh, arrepiado, porque eu gosto muito da minha profissão e eu gosto de cada vez mais ter colegas profissionais do design. Né? Mas ser colegas profissionais mesmo. Né? E eu falo aqui sem é, puxar, sem jabá, sem nada. E eu estou muito grato com o convite. O curso do, das ETECs do Centro Paula Souza de Design de Interiores, eles são muito bons. Mas muito bons mesmo. Não é um cursinho, é um curso, né? Então assim, ele forma profissionais, se o profissional quiser. Então assim... É, aproveitem é um curso gratuito de qualidade tem professores incríveis e vocês têm muito que aproveitar isso aí é, Edu com toda essa situação que estamos vivendo de isolamento social você acha que isso modifica a sua forma de projetar uh, uma coisa que eu tive dificuldade Edri foi muito com eu sou uma pessoa que eu sou muito visual eu sou uma pessoa que eu sou muito humana então eu senti falta do briefing, por exemplo, ser é, presencial, né? Eu senti falta disso. Porque Eu analiso o cliente, analiso como está com o cabelo, analiso a camiseta, analiso a forma como... e tudo mais. Então, assim, o processo todo de projetar, ele não foi alterado. Então, ainda tenho... Eu sigo tudo que eu seguia antes da pandemia, né? Agora, uma coisa que eu senti dificuldade com fazer é, videochamada... Foi esse presencial, foi esse estar no local, estar inserido, mesmo que por uma hora, duas horas, ali na vida do cliente e uh, não ter uh, noção do que é estar. Então, por exemplo, qual o copo que me serve? Sabe, esse tipo de coisa que são detalhes que depois você fala assim: Ai, olha esse detalhe aqui, aquele dia que eu vi lá, tenho certeza que se eu colocar esse lustre, ela vai adorar, e são, são os links que eu faço quanto profissional, mas se eu colocar esse lustre, ela vai adorar, porque ela tinha um brinco que parecia, né? Então, assim, o esquema projetual todo não mudou, mas eu senti um pouco da dificuldade mesmo, por questões da chamada, que daí me faltou, assim, me abriu aí uma lacuna, assim, que agora eu estou aprendendo, mas no começo... E eu falo agora porque a gente já passou sete meses, né? Então é, é, um, é complicadinho. A Silvana está falando aqui, ó. Sou ex-aluna desse curso e fui aluna do Dudu. Esse curso nessa escola é excelente, Faça. Eu lembro muito bem de você, Sil, e lembro muito bem do seu talento também. Sinto saudades. Muito obrigada de participar. É, pode passar, por favor. Já estou finalizando. Então me sigam no Instagram. Então, tem aqui Menegas Interiores. Lá eu posto meus projetos. Lá é, eu converso um pouco sobre a profissão. Eu levanto algumas questões que são importantes na profissão. É, eu levanto alguns perrengues, porque assim como todas as outras profissões, não é tão mil maravilhas quanto parece. Mas eu levanto esses perrengues e eu também mostro como foram solucionados, o que eu acho muito importante, que eu acho muito bacana. Tá? Então me sigam lá, arroba Interiores, Antônio, várias ideias aplicáveis ao TCC, surgindo a mente com essa... Opa, que ótimo! Depois, se vocês quiserem me convidar para assistir os TCCs, eu adoro TCCs, se vocês quiserem me mandar, eu sou um ótimo, uma ótima pessoa para dar palpites, eu amo dar palpites. Então se vocês quiserem, vocês fiquem à vontade. Lá no Instagram eu respondo todo mundo, então se vocês quiserem me adicionar para conversar, para trocar ideias, para falar sobre essa, essa palestra também é muito legal. Nessa linha de fazer a leitura da pessoa chegar nos, para chegar nos seus projetos, hoje você busca isso nas redes da pessoa para fazer essa leitura também, eu acho que é ou não. Então, Cris, o que, que aconteceu? Eu fui, eu tive aí um processo de uns dois ou três projetos. E foi. Essa pergunta é ótima, que bom, obrigado por ter feito. E sim, a resposta é sim. Eu fui nas redes sociais da pessoa para entender. né? Então eu avisei o cliente, eu falei, eu vou dar uma stalkeada em você e uh, para eu conseguir entender. Então, assim, é, comecei no Facebook, fui para o Instagram. Nossa, mas como que você fez isso? Viagens. Um, Lifestyle, onde come, é, é família ou não é, sempre estava reunido com os amigos ou não. Sabe esse tipo de coisa que você vai montando um quebra-cabeça e daí você vai conseguindo identificar a pessoa? Uma outra coisa também que eu fiz, e respondendo ainda a resposta aí da Cris, foi, fui para o LinkedIn. Gente, vocês não estão entendendo o tanto de informação que eu consegui coletar no LinkedIn. Porque lá você tem a, a, todas as informações profissionais da pessoa. Então, por exemplo, uma dos, das, das minhas clientes estava escrito assim lá, um depoimento, né? É, ótima profissional, super correta, é, extremamente organizada. Extremamente organizada. Sabe quando eu amplia assim a fonte? Você fala, ó, e daí você vai e anota. Né? Então, isso é uma forma também aí, de fazer um briefing, de você entender a realidade desse cliente. Né? E daí, continuei lendo, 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 vi onde trabalha, vi as pessoas que se relaciona, vi o que compartilha. Né? Então, isso também pode é, classificar, por exemplo, uma pessoa que, que, é, que é, por exemplo, sei lá, um CEO de uma empresa e é descolado de uma pessoa que é um CEO de uma empresa e é uma, uma pessoa extremamente séria, fechada, reservada. Né? Então tudo isso aí é bastante importante para a gente conseguir entender o cliente. O Túlio, Eduardo, como pode ser feita a interação nessa área na questão da sustentabilidade? Olha, Túlio, hoje, é, e eu falo isso para todo mundo: a sustentabilidade é um negócio que eu tento colocar ao máximo nos meus projetos. A sustentabilidade hoje é um assunto que já foi muito pauta. Eu acho que é um assunto que já está menos, mas eu acho que ainda assim a gente tem que tentar ficar petecando esse assunto para que ele não caia no esquecimento, né? Porque as coisas elas viram tendência e daqui a pouco puf, a sustentabilidade ela aparece aí nas redes e na internet de várias maneiras e para gente, é, para nós que somos é, profissionais da área de design de interiores eu acho que a gente tem que estudar, eu acho que a gente precisa é, se atualizar né, com relação a isso. Hoje a gente encontra milhões de matérias e materiais extremamente relevantes para interiores, em Instagram, Facebook, uh, no próprio Google, né? Lógico que tem que ser relevante também, mas é um assunto que é bastante pauta, viu, Túlio? E é um assunto que você consegue. É, Ampliar os conhecimentos, inclusive estando a par com outros profissionais, porque eu também sempre falo que a gente, quanto profissional, a gente não precisa é, dominar todos os assuntos, então eu não domino tanto sustentabilidade. Mas eu tenho um amigo, sei lá, que é formado em meio ambiente, é biólogo, ou, sabe, ou tem alguma vertente aí que estuda sustentabilidade, então a ideia é a gente fazer parcerias. Uh, de peso para que a gente também consiga aplicar o negócio bem, né? Porque eu acho que assim, se você não aplicar bem também não aplica, cara. Porque daí o negócio fica, né, daquele jeito. Então acho que assim, a sustentabilidade ela tem que estar sempre assim, presente dentro do, de, de design de interiores. E eu acho que é bastante interessante. Então assim, às vezes na escola mesmo tem o pessoal que já né? Então une grupos, une forças, e ó, eu falo sobre isso, falo sobre aquilo, e eu acho que essa interação entre profissões também ela é bastante importante. Uh, pode passar, por favor. Eu não sei se tem mais alguma pergunta. É, se tiver, vocês quiserem fazer. Marcelo, você me guia, meu tempo está quase estourando. Nós temos um tempinho ainda. Adri vai voltar, né, Adri? Voltou. <laughs> Não estou te escutando, Adri. Pronto. Está me escutando? Agora sim. Pessoal, é, se alguém quiser fazer alguma pergunta, enquanto eu estou aqui com o Edu, também podem fazer. É, Edu, foi muito legal. Ah, obrigado. Edu, sim, com a interação dos alunos, a gente tem bastante. Alun, tem mais uma pergunta. Olá, Antônio, deixa eu ler. Voltando um pouquinho aos projetos que você mostrou, achei muito interessante a ideia da loja que você usou uma técnica de pintura e iluminação para passar uma certa sensação. Como posso me aprofundar no tema? Bom, é, Antônio, para eu conseguir fazer esse projeto, eu precisei analisar primeiro tudo, para todos os projetos aí, a gente precisa analisar em loco o que acontece. Né? Então, por exemplo, se o mercado falasse para mim, não, você vai precisar colocar um teto de gesso, porque passa uma tubulação, por exemplo, de esgoto, né? então eu colocaria. Nesse caso, além dos estudos, a gente precisa analisar o negócio em loco, então precisa estar lá e precisa con com, é, conversar e trocar ideias com o pessoal que é da equipe técnica e do mercado. Para você ter uma ideia só, no, no outro projeto que eu mostrei, que era o projeto da loja, é, tinha tinha eu queria fazer a mesma história só que eu queria pintar o teto todo de branco e lá eu não pude porque tinha uma uma, uma um duto do refrigerador de todo o mercado que passava por cima da loja e ia ficar um trambolho um elefante branco lá em cima então assim é estudar no local a outra coisa também que eu fiz, que você perguntou da iluminação, a iluminação lá é toda feita com eletrocalha e esportes eletricutados. Então, isso tudo, você está no segundo, né? Ele está no segundo, é isso, né? No segundo isso. tempo aí do, do curso. Você vai ver a iluminação em algum momento. É... E daí, a iluminação foi um cálculo que eu fiz para a gente ter uma iluminação bastante harmônica. Mas lá, a iluminação foi toda feita com eletrocalha, é, e os esportes uh, todos eletricutados. Certo? É isso. Acho que agora não tem mais nenhuma pergunta, mas também o. Como que chama? O. Du vai deixar o contato dele, né? Para vocês. Vocês estão me escutando? Sim. Eu né? estou. Então tá bom. É, o Du acho que vai deixar o contato, né? Do deixou um pouquinho lá Sim. no Instagram e daí vocês podem fazer também perguntas para ele. A gente pode chamar um dia também o Eduardo para trocar experiências presenciais conosco lá na ITEC. Eu e vou agrade... contar o meu é um prazer. Ah não, a gente fica super feliz e não vê a hora de ter você de volta lá. Ah, obrigada. É? Então é, o André, porque é professor, também está aqui dando um oi para vocês. Eu gostaria de, mais uma vez, Edu, agradecer você, é, também agradecer aos alunos, ao diretor, a toda a equipe que está organizando o Visite, né, por ter disponibilizado esse tempo conosco. Eu acho que foi muito importante, é, demonstrou assim, é, um pouco da nossa profissão, né? Ah. E, e entre N coisas né, que vão surgindo, né, tanto na minha vida, na sua, dos alunos, na vida profissional, né, que a gente está se re reinventando né, nessa pandemia. e Então, de coração, obrigada. Sou super fã do seu trabalho e espero que todos tenham eu gostado. Eu que agradeço, eu que agradeço, eu vou aproveitar para dar um recado aqui para a galera. Gente, esse evento é muito bacana, todo mundo foi muito atencioso comigo, adorei, adorei o convite. É, e esses eventos, gente, principalmente para vocês que são alunos, mesmo quando não são da nossa área, eles abrem muito a cabeça da gente, a mentalidade é, para a gente entender melhor como funciona. Então, às vezes a gente fica, ai, ah, meu, o cara vai falar de estrutural, não tem nada a ver comigo, né? E daí você vai e vê o um negócio que, que o que o rapaz explica, que é que abre aí os horizontes. Então, assim, o evento está muito legal, eu adorei, adorei. To Obrigado, Denise. Eu adorei todo aí o, o processo, o jeito que vocês tiveram o cuidado que o, que o Marcelo teve tá comigo. Muito obrigado. Muito sucesso para todo mundo. Dri, muito obrigado. Você falou que é minha fã, eu sou sua fã, fã do seu escritório Olá. com o André, meu amigo. É, e me coloco à disposição. O que vocês precisarem, só me acionar aí que a gente, gente marca, que a gente brinca, tá? a gente conversa, a gente faz aí o que vocês precisarem, tá bom? Tá bom, Edu. Obrigado, Cris. Muito obrigada, viu? Beijão, Edu. Um beijo, queridos. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tá, tchau. Tá. Então, pessoal, é, essa foi no nosso bate-papo né foi um bate-papo com o Edu. É, eu convido a todos né que, que estão pensando né, em conhecer um pouco do design interiores, da ITEC. É, estou super à disposição vocês podem vocês puderam ver aqui um pouquinho né do que o profissional é, designer de interiores pode fazer no mercado né o que ele pode propor para os clientes então eu espero né vocês no nosso curso não só no nosso né a escola tem uma diversi diversidade de cursos né tem várias áreas e vocês serão bem-vindos tá bom muito obrigado e até a próxima.